produção, vai. E agora para acabar as frases mais ouvidas das pegadinhas, voltou aqui no Orkut, é hora do Moção, escolheu a sua, ligou para cá na caixa postal. Aqui Nilson Curupira, ele está no meio do mato, passou um e-mail para a gente, de Goiânia, Goiás, está com a boca cheia de piqui. Ele é índio, é? É, come muito piqui. Mais ou menos. É, a pegadinha que ele mais gostou foi de bebe ovo. Olha. Foi. Quem bebe ovo é o Batejo. Ô Tiú, ô Tijuaçu, vamos ver aqui. Ele gosta quando eu digo que encontrar três galinhas estrupadas. Isso. Coloca aí, bebe ovo. Ai. Bebe ovo. Bebe ovo. Que lhe pariu, seu viado. Não, ei, bebe ovo, peraí. Que lhe pariu. Encontraram três galinhas estrupadas. Estrupadas encontraram a que pariu, sua mãe e suas irmãs. Vai tomar no... Escute. Filho de rap! Bebe ovo! Ele vai tomar no... Mandou com gosto! Mas nojento! Mande meu filho tomar naquele lugar não, seu atrevido! Foi a senhora! Pois é, nojento! É demais! Obrigado pela audiência, sábado agora palavras! Ele mudinho, homem de palavra, palavra de mudinho para encerrar o programa nesse dia de sábado! Cuidado! Se for beber... Não dirija! Não, arruma uma véia, que ela dirige pra você! Eu perdi. Não vence, não, gente. Muito bem. Esse amarelo não tem nem sangue. Eu perdi. Esse bicho parece que tá com papeiro, isso aqui tudo inchado. Mamãe, eu chamo a senhora de queixo de fura-olho. Pega um. Pega um machixe bem grande, quente, bota na tua boca, nojento. Ei, não vou pra mim, olha, para com isso. Eu permito tudo! Deixa não, eu meu permito filho, chamar tá ela de timbu de parede, Zé Pilita, braço de cavalo, braço de tocô. Agora, chamar a mamãe de bacurau de geladeira aí, eu falei de mãe. Bacurau é tua avó, nós, gente. Né, Júnior? Aquela bicha catingosa que não toma nem banho. Isso!